Olá, meus amores, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui para o nosso canal. E se você ainda não é inscrito, eu convido você a estar se inscrevendo. Não esquece de ativar o sininho, deixar o seu joinha e deixa a sua mensagem que eu vou ficar muito feliz em responder, tá bom? E principalmente de você estar fazendo parte aqui do nosso cantinho para ele estar crescendo cada vez mais. Gente, hoje é um vídeo diferente. A hora que eu tiver a oportunidade de estar mostrando um pouquinho a minha família para vocês estar conhecendo, gente, eu vou estar fazendo isso, tá? E hoje a minha irmã começou a mandar, tava fazendo lá um pratinho simples, né? Assim, na correria do dia a dia, que ela é professora, e ela tava organizando a casa dela, disse assim, ah, vou fazer uma comidinha simples. Ela ficou mandando uns videozinhos para mim, eu falei, eu vou postar no YouTube. Aí eu falei para ela, ó, manda o finalzinho quando estiver pronto, que eu posto esse vídeo pequenininho. Não quis aparecer, mas eu vou postar a receitinha bem simplesinha, básica do dia a dia dela, tá? Muito simples, gente, não é nada. É só uma coisinha simples, é só pra mim estar mostrando um pouquinho assim da minha família. Aos poucos, gente, eles vão aparecendo, vocês estão percebendo? Antes era só lavar o Chaves, os filhos e o marido. Agora surgiu o Rai, agora o nome dessa minha irmã é Eleni, linda, linda, amo como se fosse minha mãezinha ela, sabia? Eu amo todos os meus irmãos, mas ela tem um sentimentozinho assim de mãe, eu não sei por quê, mas eu tenho. Então hoje vai ser o videozinho da minha irmã, espero que vocês gostem, gente. E não esquece, viu? Deixe seu comentário aqui se você gostou do vídeo ou não. E se vocês quiserem mais vídeos assim, deixa aí nos comentários, tá bom? Que eu vou procurar. Tá perturbando lá eles pra estar. Mas ela mandou o vídeo no WhatsApp pra mim, eu disse, eu vou postar. Ela falou, você tá louca? Aí ela mandou o vídeo com a finalização que eu mandei. Então isso significa o quê? Que ela aceitou. E a Sofia tá aqui conversando. Então, gente, deixar de mim da conversa e vamos pro vídeo. Espero que vocês gostem. E eu chego, tô até cuspindo aqui, ó. Beijos e até o próximo vídeo, não. Beijos e fica com o vídeo. Bastante orégano, que eu gosto muito de orégano. Olha, gente, essa é a nossa receitinha de hoje, nosso almocinho. Ó, três pedacinhos para o Francisco Leal, dois para Mimi, dois para Yasmin. Eu acho que ainda sobra dois pedaços. De tudo isso, ainda sobra dois pedaços. Pensa num povo que não come. Aí eu estou aqui dando uma tostadinha, eu vou fazer ele sempre assim. Acrescento aqui, o arrozinho já está pronto, está aqui, hoje já está pronto, aí tem uns temperinhos, eu vou dar uma fritada nesse temperinho, jogar o arroz para esquentar dentro. E é sempre assim, tudo muito gostoso, feito com muito carinho. E aí, gente, aqui está o resultado final. O purêzinho de batata, o franguinho no molhinho. Deve estar muito gostoso, um arrozinho e um suquinho de acerola para completar. Esse é o almoço típico de um dia de lavagem de roupa e de banheiro, de faxina na casa. E bom apetite! Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu comentário. Ative o sininho de notificação para você ser notificado toda vez que tiver um vídeo novo. Deixe o seu joinha. Gente, para de deixar dislike nos meus vídeos, por favor. Né? Vamos se amar, né? Prestigiar o trabalho do outro, tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, ó. Beijos e fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E Ele quer.